para a nossa atividades avaliativas. Essa semana só é atividades avaliativas. E hoje é o quê? Quinta-feira. Vai ser o dia de qual atividade? De natureza, certo? E vocês hoje têm duas, né? Que são natureza e depois a tia vai dar aula de formação humana também, tá certo? Que hoje são essas duas provinhas que vocês vão fazer. Aqui, vamos lá então para a nossa primeira avaliação de natureza. A primeira questão, pinte somente os objetos que Cebolinha, olha esse bolinho tomando banho, que legal, usa para tomar banho. Quais são os objetos que o Cebolinha usa aqui para tomar banho? Vocês vão pintar, certo? Somente aquele que ele está usando, aquilo que a gente usa para tomar o banho. A questão 2. Circule somente os alimentos mais saudáveis. Olha, gente, vamos prestar atenção que não é para pintar aquele que você mais gosta. É para pintar aquele alimento mais saudável, certo? Olha aqui, vocês vão observar as imagens e pintar aqueles que são mais saudáveis. A próxima, terceira questão. Pinte somente o que devemos fazer para economizar água. Isso aqui a gente falou bastante, não foi? O que a gente pode fazer aqui para economizar água? Qual dessas imagens aqui está demonstrando que a gente pode fazer para economizar água? Vocês vão pintar somente aquela que demonstra que estão economizando água, tá certo? E a quarta questão. Os seres vivos são todos aqueles que comem, crescem, reproduzem e morrem. Agora circule somente os seres vivos. Na última questãozinha vocês vão circular somente os seres vivos. E a tia já explicou aqui, no enunciado da questãozinha aí para vocês, Os seres vivos são só aqueles que comem, crescem, reproduzem e morrem, tá certo? Então, observem aqui e vocês irão circular somente aqueles seres vivos, tá certo? E essa é a nossa atividade de avaliação de natureza. Caprichem aí fazendo com bastante atenção. Um beijo e até a próxima!